Bom dia, gente. Como diz os youtubers, boa tarde, boa noite. Sempre se fala assim porque a gente não sabe o momento que vocês vão ver esse vídeo. Mas eu estou registrando essa pequena igrejinha católica aqui em um bairro chamado Bairro dos Lopes. Esse Bairro dos Lopes, como vocês podem observar, é um bairro tranquilo, muito, mas muito calmo. Fica às margens da rodovia Anhanguera. E hoje estou aqui, creio eu que em um dos últimos dias do meu trabalho. Aqui está o carro com o qual eu trabalho. E o pessoal, ou seja, os vereadores vieram fazer uma visita nessa escola aqui, MIF, Bairro dos Lopes. E o pessoal que estuda aqui, as crianças que estudam aqui, são crianças que moram em sítios e fazendas, porque nós estamos vários quilômetros longe da cidade de Limeira. Aqui para minha direita tem várias empresas, várias fábricas de blocos, tem de carrocerias para caminhão, tem uma grande empresa aqui que fabrica baús. E essa região estava um pouco esquecida, por assim dizer. E de uns tempos para cá, eles começaram a investir bastante. E hoje, um posto de combustível que estava desativado aqui ao lado, aqui atrás na verdade, foi ativado com um preço muito bom. E aqui também tem um asfalto que sai da rodovia Anhanguera e vai para um bairro aqui embaixo. Dá uns 3 quilômetros, eu acho, chamado Bairro do Tatu. Então, essa aqui é a pista que foi inaugurada não faz muito tempo, que sai daqui do Bairro dos Lopes e nessa direção aqui, ó, ela vai para o Bairro do Tatu. O Bairro do Tatu, já fiz algumas matérias lá, que vai nesse asfalto aqui que eu estou mostrando. Eu fiz algumas matérias lá. Na casa do seu Sebastião, por exemplo, eu fiz várias matérias e vou continuar fazendo porque é um grande amigo nosso. E ali é onde passa a linha de trem, aonde o pessoal, hoje não tem mais trem de passageiro, só de carga. Sai, creio eu, de São Paulo e vai aqui para o interior do estado, essa ferrovia. Aqui do lado nosso nós temos os canaviais, né? Que aqui é uma região muito forte. Em cana, porque nós temos usinas aqui. E aqui embaixo, onde estão passando aqueles veículos lá, é a Anhanguera. Aqui, como eu estava falando, é a Anhanguera. Para minha direita, vai para São Paulo. E para minha esquerda, vai para Ribeirão Preto. Vai para a região lá de Leme, Franca, até chegar no final dela na divisa do estado de São Paulo com Minas Gerais. Então é uma pista que eu conheço, já andei por ela desde que eu tinha meus 12 anos, quando era pista simples. E agora tem essa pista aqui, como vocês podem ver, já duplicada e com grande movimento. A Anhanguera, que passa aqui ao lado da cidade de Limeira, onde atualmente estou morando. E como eu disse agora há pouco, eis um exemplo aqui, ó, essa placa. Aqui atrás desse bairro tem grandes empresas que também dão muito trabalho, ou seja, muito serviço para a região. Certo? Muito bem. Registrando para vocês e também para mim, logicamente.